galera que assiste meu canal, aqui quem tá falando é o BK da ProS. Hoje eu vim aqui testar essa arma aqui, ó. Muito doido que você já pode perceber. É a A12 Dominador, ó. Uma arma muito louca aqui que eu vim mostrar pra vocês. Morre, Satanás. Uma fase. Vamos ver o que eu faço com ela hoje. Muito apelou nessa arma, muito apelou. Você pode ver que ela tem na loja, mas não é dominador. Essa aqui tem mais dano. Ai, caralho. Morreu. Pode usar bomba aqui. Ficar uma bomba aqui, uma bomba lá embaixo. Mano, o maluco tá saindo jogando bomba pra todo mundo. Toma, fica ciente. Pra ficar ciente. Caralho. Muito doido essa arma. Tô tomando, vou dar um kickscope daqui de longe. Que? Toma. Bomba da porra, mano. Ô, louco. Muito rápido, os caras matam. Os caras tudo apelão. Oxe, olha isso. Você é louco, mano. Aqui já tem um doido aqui do meu lado. Ah, dá, não é? Bom. Morri, né, mano? Que isso? Que isso? Você nunca sabe quem tá atrás de tudo. Tu doido. Mano, eu esqueço que essa arma aqui não tem que carregar, mano. Eu esqueço essa porra ainda. Essa arma tem bala pra caralho, não precisa recarregar. Caralho. Está. Pode atirar sem caô essa arma. Sou muito ruim, mas pode atirar sem caô. Olha isso, mano. Tá de bomba que os caras jogam. Essa porra é fase de bomba? É tiro, peste. Ô, caralho. Que porra é essa? Contou com 2 kills, doido. Toma, uma bomba aqui. Então vou jogar de bomba. Toma. Galera, esse foi um vídeo mesmo só pra mostrar a vocês essa arma que eu achei interessante ganhar. Uma é diferente. Então, achei maneiro mostrar pra você. Louco, mano. Como o cara deixa um presente daquele ali pro Zou. Pode ver que o nome dessa habilidade é presente de despedida. Vou doer ali. Vamos lá. Galera, esse foi mais um vídeo. Se você gostou do vídeo, quer mais, irei fazer com novas armas.